noite, galera. Está começando mais um Prosa Musical. Hoje estamos aí com o apoio Supera, Cervejaria Ares, Cristian Barbearia e Cris Guerra Fotografias. Em tempo de pandemia, né? Fica difícil o encontro aqui, mas as bandas de Itabira estão se reinventando. Iremos mostrar no programa de hoje o trabalho realizado pela banda Caco de Vidro, Jack no Bico e Rigotrio. Primeiramente, o encontro da banda Caco de Vidro e Jack no Bico se uniram virtualmente e produziram um som que ficou muito bacana, que vocês vão assistir agora. Perfect Strange. Roda aí!
fazer esse som, viu, galera? Tudo produzido em casa, foi assim extraordinário. Agora os músicos vão falar um pouco como foi essa produção, né? Diz aí, Max, começa com você aí, meu amigo. Fala pra gente como que foi essa gravação aí. E aí, galera do Jack no Bico, do Caco de Vidro, na prosa musical dessa semana aí, o Mengueles, com esse projeto maravilhoso, né, propôs pra gente então gravar, né, Perfect Strangers juntos. Na verdade foi um prazer bacana demais, a gente isolado em casa, mas na verdade a energia dos membros das duas bandas estava presente na gente pra caramba, né? Então, eu queria dizer pro pessoal do Prosa aí que é boa, né? Todo mundo fazer isso também em casa, escolher uma música, as bandas de Itabira e mandar aí pra gente curtir também. Mostrando que, na verdade, o que a gente gosta é da amizade e o rock and roll, né? Vida longa ao rock and roll e ao prosa musical. Beleza? Fala aí, Aleri. Legal, né? Esses novos tempos, né, meu amigo? Fala o que você achou aí de fazer essas gravações aí, cara. Aí, galera, Caco de Vidro, Mengueles aí do Prosa Musical. Quando recebemos o convite, né, de fazermos uma gravação aí agora nesse período aí de pandemia, todo mundo em casa, quarentena, desde que surgiu essa ideia, tratando-se de duas bandas que deram muito certo, como foi mencionado, o Leco mencionou aí, ó, bandas irmãs. O Jack no Bico teve a honra, né, de ser convidado para os 20 anos do Caco de Vidro. E desde então, essa amizade cresceu ainda mais e fortaleceu, e o grupo ficou mais unido. E aí pintou essa oportunidade dessa música, gravar aqui em casa. Minha filha Adriana filmou e fizemos várias vezes, fui fazendo e não estava legal, e assim, até eu definir como que ficou jóia. Foi maravilhoso, espero que essa seja apenas uma de várias que podemos fazer aí. E é isso, cara. Um abraço a todos aí. E foi maravilhoso. Sucesso ao Prosa Musical. Fala aí, Leco, qual foi essa experiência aí, meu irmão? Primeira, né? Virão outras, né? Fala aí pra nós. Aí, galera do Prosa Musical, como diz meu amigo Mengueles, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Estou aqui para falar sobre a nossa gravação de Perfect Strangers, que foi uma honra, né, o convite aí para poder fazer parte dessa turma maravilhosa. Jack no Bico, Caco de Vidro, os amigos todos, as duas bandas irmãs, e falar que foi um prazer gigantesco, né? A história, eu estava aqui de quarentena, minha bateria não estava em casa, dei um jeito de buscar ela lá no estúdio, né, do Túlio, foi rapidão, peguei a bateria lá, corri em casa, ia dar um trato nela, limpar, ia dar uma garibada, mas a ansiedade era tão grande, só passei um paninho ali, fui lá, montei e bora, né? Então tá isso aí. Então foi uma honra, um prazer enorme fazer parte desse trabalho incrível aí. Foi, né? Fantástico. Um abração a todos aí. Bacana demais. É isso aí, foi bom demais, né? Agora aí, ó, Thiago Fontes. Fala pra gente aí, Thiago, como é que foi essa produção, essa experiência nova aí pra gente, né, cara? Fala pra nós. Fala, galera, aqui é Thiago Fontes da banda Caco de Vidro. E recentemente nós fizemos esse vídeo, né, bacana, com a banda Jack no Bico e a banda Caco de Vidro, tocando Perfect Strangers. Duas bandas que estão aí numa amizade muito forte, né, simpatia bacana das duas bandas, fazendo um som rock and roll para o pessoal de Itabira. E a gente está muito triste, né, com essa parada, com essa pandemia, esse isolamento, e a gente não pode mais fazer o nosso som. Então tivemos a ideia de fazer esse vídeo para
para poder extravasar um pouquinho, né, vontade de tocar e para mostrar a vocês que tudo que a gente quer é tocar de novo, né, fazer os shows para vocês poderem curtir de novo, né, nossos eventos, nossos shows. A gente está sentindo muita falta de voltar à normalidade e com certeza isso tudo vai passar. Espero que a gente faça mais vídeos aí como aquele. Foi muito legal a experiência, né, de fazer esse vídeo. Cada um tocando a sua parte, depois fazendo a edição. É bem divertido. E é isso. Um abraço a todos. Espero que tudo isso passe logo. Um grande abraço aqui em nome da banda Caco de Vidro, em nome da banda Jack no Bico, para todo o público do Rock and Roll de Itabira. Grande abraço. E aí, galera, valeu! Em tempos de pandemia, os músicos têm que se reinventar, né? E a banda Rivotril também não ficou de fora, não. Produziram uma música bacana demais, ando meio desligado, e vocês vão ver aqui agora o resultado, hein? Daqui a pouquinho Debrão vai dar um alô aí, Gustavo também. Todo mundo aprendendo, né? Nesses novos tempos aí. É isso aí, roda aí! Meio desligado, eu nem sinto os meus pés no chão. Olho e não vejo nada, eu só penso se você me quer. Eu não vejo a hora de lhe dizer aquilo tudo que eu decorei. Depois de um beijo já sonhei. Você vai sentir, mas por favor, não leve a mal. Eu só quero que você me queira. Não leve a mal, não leve a mal. Eu só quero que você me queira. Desligado, eu nem sinto os meus pés no chão. Olho e não vejo nada, eu só penso se você me quer. Eu não vejo a hora de lhe dizer aquilo tudo que eu decorei. Depois de um beijo que eu já sonhei. Você vai sentir, mas por favor, não leve a mal. Eu só quero que você me queira. Não leve a mal, não leve a mal. Eu só quero que você me queira. Salve Mengueles, salve prosa musical, bom dia, boa tarde, boa noite.
Então, foi uma experiência muito bacana, né, ter feito essa música, essa versão de Meio Desligado. É uma versão que a gente já está tocando com o Rivotril há algum tempo, lapidando ela nos palcos, e que serviu para a gente matar um pouquinho da saudade de estar tocando junto, né? Eu aqui em BH e respeitando as questões óbvias, né, de necessidade do isolamento, da quarentena, vocês aí também se cuidando. E foi uma experiência muito gratificante, não é nada fácil, né? Quem já fez esse tipo de gravação à distância, a galera do Jack do Bico, né? Fez junto com o Caco de Vidro, você também participou, ficou excelente também. Sabe que é um trabalho que não é nada fácil, né? É um pouco parecido com o processo de gravação de estúdio, só que como a gente não está com os recursos de estúdio à mão, a gente fez na unha mesmo, como se diz. Então, gravei a guia aqui em casa, mandei para Gustavo e para você, né, grande Mengueles. E a coisa fluiu bem, né? Não é nada fácil mixar bateria num canal só, enfim, tem todas as dificuldades. Eu mesmo não sou nenhum expert em mixagem, mixei tudo aqui em casa, no home studio e tudo mais. Gravação super caseira mesmo, é só para, enfim, para fazer algum registro. É claro que não é nada profissional, mas é algo que tem muita emoção, muito coração, isso aí. Bom, de certo modo, deixo registrado aqui a minha saudade aí de estar aí em Itabira, de estar fazendo som aí. Espero que em breve a gente possa voltar aos palcos, porque é o que a gente precisa mesmo, é palco, mas enquanto a gente não tem palco, a gente tenta se resolver aí com esses recursos que a gente tem. E vamos continuar gravando, vamos continuar fazendo essa forma de gravação, que é o que a gente tem, né? É o que tem para almoço. Na verdade, um grande abraço aí para você, meu rei. Saudade demais de você, se cuida, juízo, todo mundo aí em Itabira. Um grande beijo, abraço a toda a comunidade, né, que acompanha seu canal, que tá matando a pau, parabéns. E é isso aí, vamos nos cuidar, rock and roll na veia e tamo junto. Rivotril em breve estará de volta em Itabira, assim esperamos. Valeu! Velho, você tá perguntando o que eu tava achando sobre aquele vídeo que a gente fez lá Meio Desligado, os Mutantes. Bom demais, né? Música boa, música bacana. A gente fez, eu fiz uma gravação lá dentro, aqui em casa mesmo. Tem um quartinho que eu uso a gente usa lá de estúdio, né? Até perto da churrasqueira, é bom demais, né? E aí eu fiz eu peguei um pedestal antigo que eu tenho aqui, um pedestal da década de 70, na verdade não é meu, não, é do pai do amigo meu. Ficou aí, ficou lá em Patinga, na verdade. Eu trouxe pra cá, não encontrei com os caras mais que entreguei esse negócio. Quer dizer, até encontrei, mas não entreguei porque eu não tava com ele na hora que eu encontrei ele, entendeu? Essas desavenças aí da vida. Aí eu coloquei um suporte nele assim e fiz a gravação nele. Gravei primeiro o áudio do telefone mesmo, direto do telefone, naquele gravador de voz do telefone, bem simples mesmo. E depois eu gravei a imagem, né, nesse suporte que eu fiz lá. E ficou mais ou menos, né, como vocês viram aí, mas deu para pelo menos expor assim um pouco a arte dessa música. Essa música é muito legal, né? Meio Desligado, uma música muito bacana, e tomara que a gente faça mais aí, que eu gostei muito da experiência. É gratificante, é rápido também de fazer, não é um negócio muito demorado. Cada um gravou, fez de um dia para o outro praticamente, ou no mesmo dia. Acho que todo mundo gravou mais ou menos no mesmo dia, no domingo, tranquilo. Domingo sempre é bom e deu no que deu. Eu gostei, ficou até bom, mais ou menos. Fala aí, Menguelão. É isso aí, velho. Valeu, prosa musical. Bom dia, boa tarde e boa noite. Até mais, galera. É isso aí, galera. Valeu demais. Isso foi mais um prosa musical mostrando o trabalho da banda
Caco de Vidro, Jack no Bico, Rivotril sem receita. Valeu, outros trabalhos virão, galera. Eu tô sabendo que tá na produção de outros vídeos aí. Vamos nos falando. Muito obrigado, até a próxima. Inscreva-se no canal, hein? Esquece não, hein? Valeu!